está largando lá no Mineral Aquapark, na divisa Itajaí e Brusque, né, às 10 horas da manhã, acabou de largar o primeiro carro. E só que estamos aí 6 horas e meia de prova pela frente, até final da tarde tem gente passando nos trechos de Itajaí e Brusque. Que beleza. Zonta, você que é do Automóvel Clube de Florianópolis, de vez em quando também organiza aqui rally de regularidade, né? Sempre acontece aqui na cidade, né? Ah, tem bastante organização aqui em Florianópolis também, tem os rally universitários aqui também, né? E uma coisa que dá para ressaltar, Andy, nesse rally de vocês aí, que é a participação de carros de rua. Qualquer Sim. carro de rua, como pode ver nas imagens aí, quem gosta de um pouco de adrenalina não vai ter aquela competição de muito de velocidade, mas de adrenalina de participar. Então hoje, com qualquer carro, o cara pode participar de um rally desse, né? Pois é, qual é o investimento para participar de um rally desse? Desde taxa de inscrição A taxa de inscrição é R$90 por carro, né? Apenas R$90. E daí a pessoa tem que fazer o adesivo do número, né? Da e depois ele vende aí os patrocínios do carro, bota o adesivo lá da venda que ele conhece, do posto, da oficina, né? E acaba tirando um dinheiro ainda para participar do evento, né? Lembrando sempre que o rally é de regularidade, não de velocidade. Quem ganha é quem anda mais na média e não na velocidade. A velocidade no rally de regularidade é uma penalização a mais, quer dizer, quem está andando fora da média para cima, é mais veloz da média, ele perde mais pontos do que quem anda mais devagar. É uma festa, né? É uma festa, tem esse aspecto também, né? Porque o pessoal se encontra, faz amizade, isso é muito interessante. Lembra muito encontro de moto também, isso, né? Não, o pessoal vai, brinca, né? Uma festa aí, desenfeita o carro e acaba fazendo. E depois cria aquela competição daquele navegador contra o outro navegador para quem perde menos ponto, né? É. As imagens que a gente está vendo aqui, só apenas para ilustrar, estão um pouco tremidas e tal, imagens que foram feitas pela própria organização de outras etapas. Então, Andy, confirmando para a gente, quem quiser ainda participar da tempo, hoje sábado, é complicado, né? É complicado porque, na verdade... Né? Vai para assistir para conhecer, então. Isso, né? Vai assistir, vai lá com o ES, né, ver como é que é a organização, e a gente vai ter mais ainda 4 etapas no campeonato. A segunda etapa vai ser quando? A segunda vai ser, se eu não me engano, 23 de junho em Balneário Camboriú. Balneário Camboriú. Isso, né? Então já dá para a pessoa já reservar. Se quiser ainda participar do campeonato, tem condições, porque ele dá um descarte desta primeira etapa e consegue ainda ser campeão se navegar tudo certinho. Essa aí, de repente, eu vou até encarar, viu? Rally de regularidade, até serve para mim. Essa etapa aí foi um desafio muito legal. Eu faço o programa velocidade aqui, mas, ó, oitentinha no máximo, meu amigo. Então, vou participar do regularidade. É, tudo passa por regiões da cidade, né? E rurais e urbanas, fica uma mistura de piso, né? E a pessoa, às vezes, é da cidade e não conhece as regiões que a gente acaba passando no rally. Que beleza. Bom, vamos a um rápido intervalo comercial. Na sequência, a gente volta para falar de kart e para falar também de arrancada aqui no Velocidade. Segura aí. Legal, estamos de volta com Velocidade, o programa do automobilismo catarinense. Vamos falar um pouquinho agora a respeito de kart, prova envolvendo os pilotos de Santa Catarina. Teve prova noturna em Joinville e também mais uma etapa do Campeonato Sul-Brasileiro de Kart. Muita chuva em Joinville na realização da Copa Noturna Delta de Kart. A competição acontece desde o ano 2000, na maior cidade de Santa Catarina. Na categoria cadete, apenas 3 participantes. Vitória foi de Mitsui Duzanovski, de Joinville, com Carlos Eduardo Keski, de Blumenau, na segunda colocação. Na categoria Fórmula Kart, 5 inscritos. E a vitória foi de Franklin Truppel, de Joinville. Outro joinvilense deu bem na categoria Fórmula Kart Super. Luiz Antônio Amin ficou com o título. Gilberto Silveira foi o segundo colocado. 19 karts participaram dessa categoria. Na Outdoor, 25 participantes. Alan Becker, de Balneário Camboriú, foi o grande campeão. Murilo Hess foi o segundo colocado, piloto de Joinville. Adalberto Pup, também de Joinville, acabou ficando em terceiro na categoria. Fórmula 200 Pro Júnior e F200 Pro Sênior. Na Pro Júnior, Lucas Gordes Joinville foi o primeiro colocado. Na categoria F200 Pro Sênior, Adriano Baldo, também de Joinville, ficou com o título. Seguindo com a categoria 5 Speed A e a vitória de Rafael Lima, de Gaspar. O
pole position foi Rafael Lana, do kart 241. Na 5 Speed B, Júlio Baumgartner, de Joinville, acabou ficando com o título, com Everaldo Matos, de Araranguá, na segunda colocação. Na 5 Speed Super, James Barreto, de Florianópolis, foi o grande campeão, com José Carlos de Souza, de Criciúma, na segunda colocação. No Sul Brasileiro de Kart, dois catarinenses brilharam, André Manzarra e Lucas Halber. A prova foi disputada em Curitiba, no Paraná. Entre os novatos, Manzarra largou na pole, mas terminou a primeira bateria na quarta colocação. Já na segunda disputa, o competidor de Florianópolis foi o mais rápido. Ele chegou aos 59 pontos na soma total da competição. Em segundo lugar ficou o paulista Vinícius Scarlatti. Já o piloto Lucas Halber foi o campeão na categoria Mirim de 6 a 8 anos. Representante de Concórdia, lidera o campeonato sul-brasileiro. Tá aí o nosso kart sempre revelando grandes pilotos para o automobilismo de Santa Catarina. Zonta, como é que está o kart de Florianópolis, hein? Hoje o kart de Florianópolis está funcionando no kartódromo ali. Para quem tem, fica o convite aqui, até experiência própria minha, que botei meu piá andar lá. Hoje tem uma categoria que seria de acesso, uma categoria até mais em conta, que todo mundo fala em kart, não, o custo é muito alto. Mas hoje tem aquela categoria RD com marcha, que é um tipo, é uma categoria de acesso e é para o pessoal brincar. Aí o cara vai lá final e de semana. E o custo reduz bastante. E o custo também, reduz, né? Bastante. Faz a festa e participa lá com o pessoal. Teu guri já entrou nessa. Já está nessa. Já vai ver se ou dá bom ou cai fora. Que beleza. Lá em Itajaí, como é que está o kart? O kart Itajaí está parado. Na região, né? Está parado porque a pista que a gente tinha lá era particular, né? E ela acabou sendo vendida. O terreno foi vendido para uma outra empresa, né? Então a gente. O kart Itajaí. E Brusque tinha aquela pista ali que era a pista mais perto, e tem aquele problema da. Eles fazem uma exposição de estátuas em pedra ali. Uhum. Então entre esse período onde está sendo fabricada a pedra e a exposição não tem kart na região. Então a pista mais próxima hoje seria Joinville ou vira Florianópolis. Né? Então assim, mas tem, a gente tem itajaiense que Tem participando, os pilotos da região, né? estão participando aqui em Florianópolis, estão fazendo o campeonato catarinense, né? E ainda é um esporte forte lá na região, né? E a gente está esperando aí trazer mais gente, adeptos para esse tipo de esporte também. Bom, o kart que também é forte lá na região oeste de Santa Catarina, o espaço está aqui para a gente mostrar realmente o que acontece de bom também no kart de Santa Catarina. Vamos falar agora um pouco a respeito de arrancada. Bota imagens aí que agora eu vou conversar com o Zonta, ele vai falar como é que está a arrancada em Santa Catarina. Já recebeu uma porção de e-mail aqui de gente, se não fala de arrancada. Pessoal de Florianópolis, do Vale do Itajaí, aqui do litoral principalmente, gosta muito, né, Zonta? Não, com certeza. A arrancada hoje é uma febre, né, porque tens uma ideia, apesar de nós termos o final de semana com um pouco de chuva, conseguimos fazer só na sexta-feira, tivemos 148 pilotos participando. Em um dia só? Num dia porque só. Porque era para ser na sexta e no sábado, sexta, aconteceu sábado. Só no sábado. Só no sábado. Tínhamos uma previsão de chegar perto de 200 pilotos. Tem gente que vinha de Curitiba, de outras cidades, que acabou não vindo por causa do mau tempo. Do mau tempo. Para ter uma ideia, tinha mais duas cegonhas fechadas só de Curitiba para vir para cá, acabaram não vindo por causa do mau tempo. E mesmo assim, 140 e tantos carros. E hoje Florianópolis se consolida, no caso, como uma das capitais da arrancada. O forte hoje é Curitiba, no Paraná, pelo fato da estrutura que eles têm lá, tem autódromo, tem tudo. E nós aqui, pelo fato do local que nós temos aí na Passarela do Samba, e pelo fato da beleza da cidade e até questão de segurança e organização. Às vezes pega a câmera de um ângulo diferente, ele pega aqui bancada do outro lado vazia, mas a de cá está lotada. Está lotada. Né? Foram quase 2.000 pessoas aí que acompanharam. Quase 2.000 pessoas, apesar do mau tempo, acompanharam. Então, apesar da chuva. E a grande diferencial que nós temos aqui, que pode ver que esses carros, são a categoria desafio, que é aquela velha história. Quem não gosta de acelerar? É como falamos, né, ali na questão do rally, quem tem um carro de rua pode participar do rally, na arrancada também. Qualquer carro hoje tu vai lá, tem a categoria desafio, como a categoria.